Convidamos nesse momento a presidente do Conselho do Programa Pátria Voluntária, a senhora Michelle Bolsonaro, a fazer seu discurso em língua brasileira de sinais. Boa tarde a todos. O mês de setembro é marcado por muitas lutas e conquistas das pessoas surdas. Quero enaltecer. Hoje comemora-se o Dia Mundial do Tradutor e Intérprete. Eu quero enaltecer a luta da comunidade surda e celebrar o Setembro Surdo. Este governo valoriza e reafirma o respeito aos profissionais surdos que atuam no governo e em outras esferas da sociedade. Temos a Secretária Nacional das Políticas das Pessoas com Deficiência, Priscila Gaspar. Também Crisiane Nunes Beisbate, que chefia a primeira Diretoria de Educação Bilíngue de Surdos no MEC. Cumprimento da mesma forma os demais surdos que trabalham no governo: Paulo Vieira, Felipe Trigueiro, Paulo Sugai, Robson Peixoto, que em breve comporá a equipe do Pátria Voluntária. Gostaria ainda de parabenizar aos intérpretes de Libras pelo reconhecimento do ofício e do seu esforço e serviço pela acessibilidade nacional. A língua brasileira de sinais foi reconhecida pela Lei 10.436 no Brasil em 2002. O exemplo da acessibilidade deve partir de onde? De vocês, autoridades. E eu agradeço pelo engajamento. Por esse motivo, o presidente da República sempre tem ao seu lado um intérprete de Libras para acessibilidade em seus pronunciamentos. E aí você não coloca. Ô, Jorge, não é assim, não, Jorge, assim, ó. Quero compartilhar com vocês minha participação na ALMA, Aliança de Cônjuges de Chefes de Estados, onde pude demonstrar meu amor pela comunidade surda e motivar as primeiras damas da América Latina a tornarem seus discursos acessíveis com a presença de um intérprete. O programa Pátria Voluntária semanalmente apresenta um boletim em Libras com todas as principais informações do governo federal. Recentemente, tivemos a notícia que a CBDS, após mais de 30 anos de espera, enfim, conseguiu uma cadeira no CNE, Conselho Nacional do Esporte. Essa conquista é um marco histórico para o desporto de surdos no Brasil. Hoje, celebramos mais uma vitória. O lançamento da Política Nacional de Educação Especial, equitativa, inclusiva e com aprendizado ao longo da vida. A PNE representa um passo significativo desse governo rumo a um país mais justo e com igualdade de oportunidades. A PNE fortalece o direito de escolhas, o direito de escolha da família. Temos o dever de oferecer aos cidadãos a opção de escolarização em escolas regulares, escolas especializadas ou escolas bilíngues de surdos. Nestas, a língua brasileira de sinais é a primeira língua, a língua de instrução e comunicação, e o português, em sua modalidade escrita, a segunda língua. Sonho, trabalho e luto por um Brasil sem barreiras comunicacionais, onde todos sejam valorizados e respeitados. Agora, em homenagem ao Setembro Surdo,
Quero apresentar para vocês um vídeo em que pessoas importantes do governo gravaram com muito carinho para vocês, feito por nossas autoridades. Muito obrigada, que Deus os abençoe, um forte beijo, I love you. Assistiremos agora a vídeo alusivo ao Dia Nacional dos Surdos. O Ministério da Saúde está junto das pessoas com deficiência. Todos os portadores de deficiência auditiva são atendidos pelo SUS. O nosso esforço é para oferecer sempre o melhor. Parabéns. Parabéns pelo Dia Nacional do Surdo. Assistiremos agora a vídeo alusivo ao Dia Internacional dos Intérpretes e Tradutores. Hoje o Brasil reconhece a contribuição das pessoas surdas para o desenvolvimento do país. A inclusão democratiza oportunidades e faz emergir talentos capazes de grandes transformações sociais. O Brasil reconhece também os que trabalham pelos direitos da comunidade surda, aos que interpretam a Libras, traduzindo conhecimentos e informações, com o objetivo comum de proporcionar o respeito e a igualdade, sem deixar ninguém para trás. Assistiremos agora a vídeo alusivo à Política Nacional de Educação Especial. Hoje é um dia comum na vida de Ana na pré-escola. Ela está muito feliz porque seus colegas gostam do seu jeito carinhoso e alegre. O governo federal, por meio do Ministério da Educação, está lançando a nova Política Nacional de Educação Especial. A PNEE veio para tornar a educação mais inclusiva. Com a PNEE 2020, o governo federal reforçará o auxílio para que os sistemas de ensino garantam o atendimento aos estudantes com deficiência,
transtorno do espectro autista e aqueles com altas habilidades ou superdotação. A PNE foi ampliada, trazendo uma perspectiva equitativa ao longo da vida. Ela garante às famílias e ao público da educação especial o direito de escolher onde querem matricular. Em escolas comuns inclusivas, escolas especiais ou escolas bilíngues de surdos. Diretores, saibam como ampliar a inclusão nas suas escolas em gov.br/MEC. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Nesse momento, o presidente da República, Jair Bolsonaro, assina o decreto que institui a Política Nacional de Educação Especial Equitativa, Inclusiva e com Aprendizado ao Longo da Vida. Está encerrada esta cerimônia.